Todas as meninas são lindíssimas, a competição está realmente muito acirrada, mas como sempre esperamos bons resultados, mas se não sair alguma, se algumas de nós não vencermos, nós estamos participando e é isso que importa. É a primeira vez que você desfila assim no concurso? Não, é o segundo ano, desfilei em 2007 pelo Gonçalves Dias também. Você acha que você tem chance de levar esse prêmio? Com certeza, assim como todas. Tem chance, ela é muito bonita. Obrigada. É isso aí, programa Interativo TV, mostrando sempre o melhor pra você. É isso aí, a expectativa está grande, nós vamos lá e dar o melhor de tudo. Eu queria agradecer também aos jurados, votaram em mim, e é isso aí. Vitória mais do que merecida da Fernanda, agora é só se preparar para a grande final para representar o GD lá no Totozão. Estarei lá representando Gonçalves Dias, dessas pessoas que votaram em mim, que me ajudaram a vencer esse título. E estarei lá no Totozão dia 20, representando o Colégio Gonçalves Dias. Muito obrigada. O Ing Modas também presenteou a Fernanda com uma bolsa de modelo. O que você pretende fazer com essa bolsa? Pretende seguir na carreira de modelo? O sonho de toda garota, toda adolescente, elas querem sim investir na carreira de modelo e eu também quero. É isso aí, programa Interativo TV mostrando sempre o melhor para você.